Ministro Justiça HTT arguido ilisitu droga nainsia, lolos retam pena prizaun masimu tinang sanulo resing rua la ostir. A fim de ministro, kuartane quarto ano, e governo dele, ministro de Justiça já tem, decisão de ver justo na atividade ilisitu droga ne, pena prizaun minimu tinang rua, masimu tinang sanurosin rua tambah kasu ne konsidera kasu grave nune labela aplika medida kuasa termi termo identitas residensia katir Gubernante ne hatutan de tribunal aplikat tir ba sirane laosala juisnian maibe ministero ministeru publiku tamba akuja fali sira holei nebe konsidera la vale no la merese atu akuja arguidu droga nainsiane mai be akuja arguiru sira ho artigo hitu lei numero 2, bara ringura sa unu sigitu kon ba lei especial ba ilicito droga ta makaju nebe be arguiru sira comete ne grave Este de Justiça hakfona ba hira procurador sira uza fala artigo ne be ninia pena la makas ta iha artigo 7 por exemplo ne ba makas ta ma saida artigo 7 usi lei numero 2 2017 ne kolia mamose ne ba se lei uza Droga, tudo é de a coisa, ameaça apenas 2 até dez anos, até doze anos. Então, o Ministério é o ULU é apresenta lei que não é droga em Timor-Leste para o Parlamento Nacional e no fim o Parlamento aprova, a minha fora que teve acusação é que é um forte ba de Sira. E no fim, é um término de interresistência, mas que o processo na FATI, mas é um término de atenção para as leis normais que eu apliquei Timor-Leste, lei é especial. Estamos aí.

Zovem lavar bem. Ele qual tu? Droga nem a minha sabe é muito. Social temos lá as vezes o zovem deit. crime droga é ele se droga droga ainda né? Né a minha sabe é minha vida. e sociedade ida ide bela. I a minha sabe bot ne laran bela lá com bot o tu quando droga né lá estava atenção porque está o nome está no. lei número dois de dois mil Oposição está o timor leste no maca está o tebeis para o tebeis atenção porque a droga no o sério. Zovem decidir baseia pela lei

a rede Ministério Público, Ministério de Justiça, encoraja, recomenda para o Ministério Público o Ministério Justiça, Corazão, a atenção da ag, lei número 2, 2017, para depois a acusação de Cira si, Nené, ou provas, o voto de todo, regula e a lei número 2, 2017, atenção de a caso. Se lá é, e tem a sociedade, e tem a comunidade, se não tem a lei lá. Si. E é o primeiro interrogatório, arguido Cira, o inicial DGS MM A AIE, SSEO, MC, CRMI, JAP, Ministeru Publiku, promove ho lei numero 2 barang rosan resin 2 konba trafiku droga nian, liga ba artigu hitu, no artigu sia agravasam utilizasong droga. Nomos promove ho krimi trafiku no atividade ilisita, nebe previstu iha artigu hitu, iha lei trafiku no konsumu ilisitu ba droga, ho ameasa kastigu pena dadur tinang lima tosano resin lima Agustino da Costa, Ziemen.